A Tecor, Ateliê de Conservação e Restauração de Bens Móveis, apresenta Aula 5, Embalagem e Acondicionamento de Objetos de Acervo. Vídeo 3, Características dos Materiais das Embalagens. Mais à frente, teremos aulas sobre os materiais que compõem os acervos e seus fatores de degradação. São dois itens cruciais ao se preparar uma embalagem. Os materiais e os tipos de embalagens serão selecionados a partir de informações sobre o suporte do bem e o seu estado de conservação. Muitos materiais distintos são utilizados para embalagens, mas cada qual com uma finalidade bastante específica. Portanto, na maioria das vezes, não podem ser substituídos um pelo outro. Para evitar danos aos objetos, os materiais das embalagens devem ser sempre inertes ou estáveis e nunca devem ser usados materiais ácidos. Em geral, deve-se utilizar materiais neutros, mas em certos casos o ideal será, por exemplo, um papel com reserva alcalina. Existem alguns materiais que são bastante econômicos e, por isso mesmo, largamente utilizados em instituições que abrigam acervos. Isopor, TNT, que é o tecido não tecido, PVC e polipropileno, o poliondas, estão entre eles. Esses materiais podem ser utilizados, mas não são tão estáveis quanto se imagina. Sempre que o material for sintético, o ideal é verificar seu estado com regularidade. Assim que começarem a apresentar degradação, devem ser imediatamente substituídos. Um tecido de algodão branco é muito melhor, mais estável e durável, e deve ser preferido ao TNT. O tecido deve ser lavado regularmente, enquanto que o TNT deve ser completamente substituído. O tecido de algodão será mais caro no momento da compra, mas sua reposição não será necessária nos anos seguintes, enquanto que o TNT custará menos em um primeiro momento, mas serão necessárias inúmeras compras de reposição.